A canção que ouviram chamava-se Perigo e era uma canção de um grupo que recentemente também acabou, chamavam-se Trovante, do qual temos aqui um dos sobreviventes, o Fernando Júlis. A próxima é mais uma canção de José Afonso,
chama-se Traz Outro Amigo Também. Boa noite, Lisboa. Esperaram um ano por este concerto. Foi o tempo que demorou. Obrigado. Thank you.
fachada. Entra já a luz do dia. Morre a sombra desejada numa esperança fugidia. Sem sono, entre saliva e suor, com um travo de abandono, e gosto a outro sabor. Dizes-me até fechada. Chega a hora do cansaço. Mas o tempo desfiando em anéis de fogo passo. Dizes-me O próximo tema gostávamos de dedicar primeiro a todas as pessoas que ajudaram
este último ano, a que a Resistência fizesse concertos e gravasse discos. Isto é, posso citar a União Lisboa e a Rede Espetáculo. E gostaria de agradecer também com este tema a todos os estudantes que perceberam em 92 que podiam aparecer nas notícias. Chama-se Não Sou o Único. Thank you.
pelas mesmas pessoas. Chama-se Fado. Obrigado. Este tema chamava-se Aquele Inverno, e hoje em dia há muitas pessoas que não percebem porque é que, por exemplo, a Resistência continua a cantar temas que, por exemplo, falam sobre a guerra do ultramar. Uma coisa é certa: nós, por exemplo, a nossa geração não será cúmplice, por exemplo, dos crimes de Angola. A próxima canção chama-se Um Lugar ao Sol. Se
souberes adormecer, podia no olhar o teu sonho viverás. E ao chegar o amanhecer, não terás que aceitar entrar no jogo agora.